isso? Que é isso? Quem será? Quem será essa figura? Auditório, vocês conhecem ele? Sim! Quem é ele? Ele parece com o Michael Jackson? Michael Jackson! Mesmo sem chapéu? Sim! Bem, elas dizem que você parece com o Michael Jackson, mas você também mudou de cor, é isso? Não, na verdade é uma maquiagem que eu faço. É, a maquiagem que você faz é parecida com a maquiagem do Michael Jackson. É, e além da maquiagem parecida com a dele, tem uma caracterização pra tentar ficar mais próximo. Esse cabelo é seu. É. Você deixou o cabelo ficar comprido e fez um... É peruca? Não, não. Deixa eu ver. É uma mistura. Ah, é uma mistura? Você já fica com o cabelo. Ah, isso quer dizer que você já é um artista. Sim. Você já trabalha com o Michael Jackson há algum tempo? Já, profissionalmente há um pouco mais de 10 anos. Mais de 10 anos? Comecei bem, mas pequenininho. O que você acha? Qual é o seu nome real? É Rodrigo Tizer. Rodrigo, o que você acha mais difícil para imitar o Michael Jackson? É imitar os gestos dele ou é imitar a voz dele? Você não canta com a sua voz, não, né? Você dubla. Também canto. Ah, também canta. Canto. Mas canta com o tipo da voz do Michael Jackson? Algumas canções, sim. Ah, sim? E por que você resolveu imitar o Michael Jackson? Qual a razão? Não sei também falar. Eu tinha 5 anos, assistia na TV os videoclipes, ouvia na rádio as músicas. Com 5 anos? Comecei com 5 anos você começou a dançar que nem ele? É, participei de alguns concursos do dia. E agora do SBT, você é profissional? Sou profissional. Você faz shows? Faço shows. Faz eventos, faz teatro ou não? Não, eu tenho um espetáculo com bailarinos, explosões, com ilusionismo e a gente viaja. Ou clubes, teatros, é uma reprodução do show dele. Muito bem, muito bem. E você mora em São Paulo? Moro em São Paulo. Se inscreveu ou a gente já mandou você? Na verdade, a minha noiva, que faz Marilyn Monroe, esteve aqui. Ah, Marilyn Monroe é sua noiva? E aí? Você tá bem casado, hein, companheiro? Tá bem casado. Bem, então agora você vai aguardar o julgamento. Fica lá, fica lá, fica lá. Fica aqui. Venham pra cá os três, venham pra cá os três. Vem pra cá, aqui. Aqui, agora é que eu quero ver. Vem pra cá. Vai. Aí, legal. Fica assim, agora é que eu quero ver. Você disse que se parece com o Michael Jackson. Deixa eu ver, quero ver se tem alguma semelhança. É, parece que sim, parece. Agora, você disse que se parece com a Ivete Sangalo. Só que você não é profissional, você é amadora. Tenta fazer alguma coisa parecida com aquela foto. Vamos ver. Parece a Ivete Sangalo? Deixa eu ver, você também é amador. Você diz que se parece com o Belo. Então, olha lá, tenta fazer igual o Belo. Parece com o Belo? Você é profissional, você tem a obrigação de imitar o que vai aparecer no vídeo. Vamos lá, imita, vamos ver, quero ver. Aí, parece com a Sula Miranda? Bem, agora o seu telefone, eu não coloquei no vídeo, quer que coloque? Ou não? Sim. Não, como é que é? O nome é? É Rodrigo Tizer. Rodrigo? Tizer. Tizer. Isso. Tizer. Telefone? Isso. É 7879-6581. Ok. Você não. Você trabalha com nutricionista. Nutrição. Se alguém quiser emagrecer, você já sabe dar o menu? Sei, com certeza. Então, qual é o seu nome? 9132. Não, o nome. Daisy. Doutora Daisy. Isso. Nutricionista. Qual é o telefone? 9132-3606. Aí você fornece receitas para emagrecer. Com certeza. Você não, você só fabrica calçados. Você não vende calçados, só fabrica. Bom, se alguém quiser arranjar um emprego melhor para você na fábrica de calçados, sai o telefone. O nome qual é? Night Venance. Night. O telefone? 16-9164-9417. Então, se alguém quiser dar um emprego a você numa outra fábrica de calçado, talvez você vá. Você faz show. Eu sou cantora. Cantora e bailarina. Já falou, só isso? É? Não, cantora, e bailarina. Plástica. Cantora, bailarina, pintora e mais o quê? Compositora. E viúva. Também. Viúva também. E viúva. Viúva. Qual é o nome? Nancy Portela. E telefone? São Paulo, 3229-0372. Tá bom, agora eu quero ver quem é que vocês vão decidir. Quem é que vai levar os R$500? Quem acha que, na opinião de vocês, quem deve levar os R$500? Quem deve levar? É o Michael Jackson ou levou de braço? Não, pouca gente. Quem acha que deve levar os 500 da Ivete Sangalo ou levou de braço? Mais do que o Michael Jackson. Quem acha que deve levar o Belo ou levou de braço? É o Belo, por enquanto é o Belo. Quem acha que é a Sula Miranda, levante o braço? É, ganhou o Belo. Aê, Belo! Aê! Você deve ganhar na fábrica de calçados. Deve ganhar uns R$2.000 por mês. Imagina. Não, ainda não? Não. Então, está ganhando R$500 só por uma apresentação. Não vai mudar de profissão, hein? Agora, fica lá você, Sula, vem pra cá. Não, fica lá, no lugar da Sula.
Ok, então vai embora. Vai embora. Agora quero ver quem vai levar os 300. Quem acha que é o Michael Jackson? Levante o braço. É o Michael Jackson. Quem acha que é a Ivete Sangalo? Levante o braço. Ivete Sangalo. Quem acha que é a Sula Miranda? Ivete Sangalo ganhou 300. Pode sair por lá. Bem, vocês dois, claro, eu tenho a impressão, claro, que são ótimos artistas, mas o público sempre prefere, quando pode preferir, prefere amadores, né? Tem uma pequena vantagem, mas não há problema. Você ganhou R$200, você já é profissional, vai ganhar muitos 200, você também já é uma excelente cantora, pintora, escultora, viúva, ganhou 200, e vocês que estão em casa, nós vamos colocar...